som ambiente para bar. Dá uma olhada nesse kit de som que o Luciano montou no Detal aqui em Santa Rita do Sapucaí. O dono do bar vai controlar esses volumes e o limiter desses volumes por meio de aplicativo com senha. Só ele tem acesso. Porque o músico ao vivo vai plugar o som dele lá, violão, microfone, a mesa de som do músico, e o dono do bar vai conseguir controlar, limitar o volume nos ambientes para evitar que o músico exceda o volume e ele tenha problema com o vizinho. Porque uma caixa de som forte para o músico, quem está perto incomoda, quem está longe não consegue ouvir direito. Dessa maneira vai ficar bem distribuído, vai conseguir usar o som mais baixo e não vai vazar o som para fora do bar. Repara só que nem tem acústica ainda, e mesmo assim, quando vai filmando, você vê que o som praticamente não se ouve do lado de fora do bar. E dentro está um volume muito bom. Aqui nessa entrada a gente vai colocar 2 caixas de som. Aqui na área de dentro vai remanejar as caixas que ele já tem. Vão colocar 6 caixas de som, mais 2 caixas aqui, virado para baixo para evitar cancelamento de fase. Ó, aqui, ó, uma ponta para outra atrapalha o som. Aqui o Luciano já instalou 3 caixas de som F-Audio F60 na posição correta aqui, ó, para uma não interferir na outra e evitar cancelamento de fase. Esse aqui é o equipamento que ele já tinha no bar. Agora a gente vai trocar por um sistema processado. Vai ligar a televisão e vai controlar isso via aplicativo. Abaixar o volume em cada ambiente, vai instalar aqui. Vai instalar um subwoofer aqui. Então eu preciso que você coloque um fone de ouvido, porque eu já vou mostrar esse sistema funcionando. Repara que aqui é aberto. Então várias caixas de som, ele vai conseguir usar o som mais baixo. Não vai precisar aumentar muito e as pessoas vão ouvir perfeitamente. Olha que espetáculo que ficou esse som. O volume da televisão e da banda vai ficar aqui, ó. Tem aqui, ó, a banda e aqui TV. Ali dos nossos personagens e das regiões que os nossos... Quando for tocar a banda, conecta aqui, ó, o line out da banda, o fone de ouvido, e aí você regula aqui. Ó, eu coloquei nas caixas de som um adesivo com os números para você poder regular o volume no aplicativo. Aumenta, abaixa o volume de acordo com os números. Todas que estão com o mesmo número, você vai regular o número do processador. O banheiro, aqui, ó, é o setor 3. Banheiro setor 3. As 3 caixas de som que estão aqui. Eu tenho essa aqui, e tenho essa aqui, e tenho essa outra aqui, ó. E aqui, ó, tá no setor 1. Então aqui setor 1, aqui setor 4. Aqui, ó, setor 4. Você que é profissional de TI ou eletricista, precisa instalar um sistema de som desse? Não passe vergonha.
Entre em contato, eu monto um kit personalizado para você mesmo instalar. Não apareço na história e vou te dar todo o suporte por baixo dos panos para você instalar o som e fica top. Você vai receber só elogios. Acesse aqui, fatotec.com.br. A Fato Soluções é uma empresa especializada em sonorização ambiente comercial. Não trabalhamos com residências.